O Reino da Baviera foi um estado germânico que existiu entre os anos de 1805 e 1918. O primeiro rei da Baviera foi Maximiliano I, e o poder permaneceu nas mãos da dinastia Wittelsbach até a dissolução do mesmo em 1918. Como estado do Império Alemão, a Baviera era o segundo maior reino, atrás apenas do Reino da Prússia. O rei casou-se duas vezes e teve um total de 12 filhos. Entre esses 12 surgiram reis e rainhas, imperadores e imperatrizes. Mas hoje, vamos conhecer a vida de uma das filhas, que nasceu princesa com tratamento de alteza real, se apaixonou perdidamente pelo príncipe Miguel de Portugal, mas no final, e por questões de estado, teve que se casar com outro, que possuía um título inferior. Assim, ela baixou o status de nobreza, e pior ainda, foi um casamento extremamente infeliz, como veremos no decorrer desse vídeo. Desse casamento infeliz, nasceram 10 filhos. Entre eles estava a Imperatriz Elizabeth da Áustria, mais conhecida como Sissi. Ela se esmerou muito para poder casar bem todas as filhas, porém os seus esforços não deram muitos resultados, ao menos no quesito felicidade. Hoje vamos conhecer um pouco da vida de Ludovica Guilhermina, mais conhecida por ser a mãe da Imperatriz Sissi e irmã da Arquiduquesa Sofia. E se você caiu aqui e gosta de uma boa história, saiba que não foi por acaso. Aqui você vai viajar comigo, conhecendo detalhes da vida de grandes personagens que passaram a história e como eles se comportaram, não só como representantes de nações e impérios, mas também como seres humanos. Então vá logo se inscrevendo no nosso canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum detalhe. Curta e compartilhe o vídeo. E deixe o seu comentário sobre o que você achou da vida de Ludovica Guilhermina da Baviera. Vamos para o vídeo. Ludovica Guilhermina de Wittelsbach nasceu no Palácio de Nymphenburg, em Munique, em 30 de agosto de 1808, como princesa real, sendo a sexta dos 7 filhos do rei Maximiliano I da Baviera e sua segunda esposa, Carolina de Baden. Além dos seus 6 irmãos, Ludovica teve outros 5 meio-irmãos da primeira esposa do seu pai, Augusta Guilhermina de Hesse-Darmstadt. Todos os irmãos receberam uma educação com muito afeto e carinho, principalmente da sua mãe, a rainha Carolina. Ela fazia questão que seus filhos crescessem em um ambiente familiar, mas sem descuidar da sua educação, já que eram príncipes e princesas reais, e sem dar tanta ênfase na religião. Ludovica não sentia nenhum interesse pela política e nem pela ciência, mas se interessava muito pela geografia. E um dos seus maiores hobbies era colecionar relógios e simplesmente adorava cachorros. Quando ela chegou à juventude, se tornou uma belíssima jovem, pois herdou a beleza extraordinária de sua mãe. Viveu um romance com o príncipe Miguel de Bragança, que naquela época ninguém esperava que ele subisse ao trono de Portugal, e por isso as famílias não permitiram essa relação. Porém, ele acabou se tornando rei. Todos comentam que ele foi o grande amor da vida de Ludovica, mas o destino tinha planos diferentes para ela, já que anos depois seriam da mesma família. Os antigos amantes se tornariam sogros, pois uma das filhas de Miguel, a princesa Maria José de Bragança, se casaria com Carlos Teodoro, filho de Ludovica. E além de não poder se casar com seu grande amor, ela teve que passar por uma autêntica tragédia grega, tendo que se casar com o noivo da sua irmã mais nova, que era o seu primo de segundo grau, Maximiliano. Isso porque a sua irmã, a princesa Maximiliana Josefa Carolina, faleceu precocemente aos 12 anos de idade. Após essa tragédia, não quiseram descartar o noivo e decidiram que seria Ludovica quem se casaria com ele. Maximiliano era um homem muito excêntrico e eles ficaram noivos aos 20 anos de idade. Ludovica teve que escutar do seu futuro marido e da forma mais franca possível que ele não a amava e que só concordou com esse casamento por medo do seu avô. E apesar de que ela também não estava apaixonada por ele e repudiava esse casamento tanto quanto ele, nenhum dos dois pôde fazer nada para evitar. O casamento aconteceu na igreja de San Quirino, no dia 9 de setembro de 1828.
E se tudo isso fosse pouco, Ludovica baixou de status de princesa real à duquesa e se tornou a parente mais pobre dentre as suas irmãs, que conseguiram arranjar casamentos brilhantes e muito mais vantajosos. Uma delas, Elizabeth, se tornou a rainha da Prússia. Outra, Amália Augusta, tornou-se a rainha da Saxônia. Carolina Augusta foi imperatriz da Áustria ao se casar com o imperador Francisco I. E com a abdicação de Fernando I, sua irmã Sofia poderia ter se tornado imperatriz da Áustria, se não tivesse forçado seu marido, que considerava fraco, a renunciar aos seus direitos dinásticos em favor do seu filho mais velho, Francisco José. Segundo as memórias de uma de suas netas, a condessa Mary Larish, que ao parecer esteve envolvida na misteriosa morte do seu primo, o príncipe Rodolfo, Ludovica teria proferido a seguinte maldição enquanto jogava o seu buquê de noiva. Este casamento e tudo que dele deriva deve ficar sem a bênção de Deus até o fim. Porém, muitos historiadores afirmam que é pouco provável que ela tenha dito isso, já que nenhuma fonte contemporânea no casamento comprovou essa maldição. Além disso, sabe-se que Mary Larish publicou vários livros com as suas memórias sobre a família, com o fim de ganhar dinheiro, e era famosa por inventar histórias para vender mais livros. Mary Larish foi por um tempo a sobrinha favorita da Imperatriz Cici, mas foi expulsa da corte após a Imperatriz descobrir que ela estava envolvida na morte de Rodolfo, ajudando nos encontros dele com a sua amante Mary Vetsera. O jovem casal estabeleceu sua residência oficial em Munique e em 1834 comprou o Palácio de Possenhofen, às margens do lago Starnberg, onde passavam os meses de verão e onde não havia nenhum protocolo ou etiqueta. Nos primeiros anos, o casal viajou muito pela Suíça e Itália, mas Ludovica se sentia muito infeliz. Ela mesma confessou que passou todo o primeiro ano de casamento chorando. Maximiliano não podia ser mais mulherengo e boêmio. Não respeitava sua esposa e todos em Munique sabiam que ele tinha amantes. Era uma autêntica humilhação para Ludovica, já que ele passeava com as suas amantes para cima e para baixo e tinha vários filhos bastardos com elas. Ainda assim, Ludovica ficou grávida 10 vezes e criou até a idade adulta a 8, já que 2 dos seus filhos morreram com menos de 1 ano de idade. O seu marido tinha por tradição ir almoçar com as suas filhas ilegítimas, que ele tanto adorava. Ludovica levou muito tempo para aprender a lidar com o estilo de vida do marido, as suas infidelidades e suas excentricidades. Maximiliano sempre foi um marido ausente, que raramente estava em casa com ela. E além de passar muito do seu tempo com suas amantes e filhos ilegítimos, ele viajava muito e também gostava muito de se reunir com seus amigos, artistas e boêmios burgueses que sempre se reuniam para beber e filosofar. Ele até chegou a criar um clube chamado A Távola Redonda, que ele mesmo dirigia imitando o rei Arthur. Ludovica, apesar de ostentar desde o seu nascimento o título de Alteza Real e Princesa Real da Baviera, comportava-se mais como uma dona de casa burguesa do que como um membro da alta aristocracia. Depois do casamento, ela já não exercia nenhuma função oficial e deixou de se preocupar em se vestir corretamente em sua casa. Quase não tinha criados. Ela mesma ajudava os empregados na cozinha ou nas tarefas domésticas. Também era perfeitamente responsável pela criação dos seus 8 filhos, o que era excepcional numa família nobre. Todos eles cresceram em um ambiente liberal e despreocupado, em contato com a natureza e com os animais. Ela contava com a ajuda de governantas e professores, mas eles costumavam dizer que quando estavam em Possenhofen, não havia como as crianças se concentrarem ou aprenderem a lição. Enquanto isso, o marido levava uma vida errante, longe de casa. A duquesa não tinha grandes ambições políticas, mas vivia sob a influência da sua energética irmã, a arquiduquesa Sofia da Áustria, que era 3 anos mais velha do que ela. Ludovica a amava com devoção e tinha uma grande admiração pela sua irmã, pois ela era autoritária e governava à sua maneira o Palácio Imperial de Hofburg, em Viena. Por medo de perder o seu favor, seguia estritamente os seus conselhos e sempre a citava como um bom exemplo aos seus filhos.
A corte austríaca era um lugar remoto para Ludovica. Ela também não mantinha qualquer contato com o sobrinho, o então rei Maximiliano II da Baviera. No seu tempo livre, ela gostava de se distrair colecionando relógios e estudando geografia. Maximiliano, seu marido, ria dela e dizia que seus conhecimentos geográficos vinham dos calendários de paisagens pendurados na parede de casa. Os seus filhos cresceram livremente e brincavam com os filhos dos habitantes do lugar e até falavam no dialeto bávaro da região em vez de alemão. A duquesa caminhava por horas pelas florestas e prados da Baviera, acompanhada por seus filhos, enquanto explicava a eles sobre a natureza e os animais. Ludovica concentrou-se especialmente no treinamento e educação da sua filha mais velha, Helena, que era apelidada carinhosamente de Nenê, porque a sua irmã mais velha, a arquiduquesa Sofia da Áustria, estava de olho nela para se casar com seu filho mais velho, o imperador Francisco José. Tudo foi preparado pelas irmãs em agosto de 1853. Ludovica, junto com a filha Nenê, iriam passar o verão em Badischel, onde a família imperial estava de férias. E desta forma, os jovens se conheceriam e o compromisso seria oficializado no dia 18 de agosto daquele mesmo ano, coincidindo com a comemoração dos 23 anos do imperador. E quase no último momento, Ludovica decidiu que também levaria sua outra filha, a pequena Elizabeth de 15 anos, carinhosamente chamada de Cici. Cici estava passando por uma grande tristeza naquela época. Ela havia se apaixonado por um conde chamado Ricardo, que estava a serviço do seu pai. Quando Ludovica percebeu que ela estava apaixonada por esse rapaz, tratou de mandá-lo rapidamente para longe, mas ele voltou. Infelizmente, adoeceu e morreu poucos dias depois. Cici ficou inconsolável, passou dias em prantos, trancada em seu quarto, sem comer e escrevendo ao seu amor perdido. Ludovica pensou que se a levasse para a viagem, a sua filha ficaria mais animada e também ajudaria a acalmar a Nenê, que estava muito nervosa. E entre outras coisas, escondeu o motivo da viagem, que deveria ter sido secreto até o dia em que o compromisso fosse oficializado. Outro motivo que passou pela cabeça de Ludovica foi o interesse de aproximar o irmão de Francisco José, Luiz Carlos, a Cici, já que ambos já eram amigos e já se enviavam cartas, anéis e outros presentes há algum tempo. Ludovica pensava que ambas as filhas poderiam voltar noivas daquela viagem. Mas nada saiu como planejado, nem para ela, nem para sua irmã Sofia, porque quando o imperador viu a Nenê, ele não se encantou por ela, como era esperado. Mas notou imediatamente a sua irmã Cici, diante do olhar ciumento de Carlos Luiz, que teve que se conformar e aceitar que o irmão lhe havia tirado a namorada. O mesmo aconteceu com Nenê, que teve que ver a oficialização do noivado da irmã, onde ela deveria ter sido a protagonista. Helena teve que voltar para casa como uma mulher rejeitada. Uma das pessoas mais surpreendidas com a decisão do imperador, além de Cici, foi Ludovica, que ficou totalmente comovida e fora de si quando sua irmã lhe contou a notícia de que o imperador não se casaria com Nenê. Ludovica achava que a sua filha Cici não estava desenvolvida o suficiente, só tinha 15 anos e ela pensava que não era uma menina bonita. Na verdade, ninguém entendia o que Francisco José tinha visto nela. Mas Cici e Helena eram da mesma família, da mesma linhagem, católicas e sobrinhas da arquiduquesa Sofia, e era isso que importava para ser noiva do imperador. Quando perguntavam a Ludovica se a sua filha havia sido consultada sobre o que ela sentia pelo imperador antes de dar esse passo tão sério, a duquesa sempre respondia que ao imperador da Áustria não se podia dispensar. E ao contrário do que se vê nos famosos filmes de Cici na década de 1950, Ludovica não aprovava o estilo de vida da filha e apoiava sempre a irmã arquiduquesa Sofia na tentativa de transformá-la na imperatriz que considerava que ela deveria ser. Em muitas cartas de Ludovica para a filha, é notável como ela repreendia Cici e a encorajava a seguir os sábios conselhos da sua tia e sogra Sofia. O casamento da sua filha Elizabeth não seria o único que daria dores de cabeça a Ludovica. Longe disso, o seu filho mais velho, Luiz Guilherme, se apaixonou pela atriz Henriqueta Mendel e teve que abrir mão dos seus direitos dinásticos para se casar com ela.
Enquanto isso, para Nenê, parecia uma tarefa impossível se casar depois de ter sido rejeitada pelo imperador da Áustria, e também porque ela já tinha 22 anos de idade, o que era considerado muito para a época. Mas Ludovica procurou incansável um pretendente para a filha e convidou a rica família de Turnentaxis para ir a Possenhofen, e o príncipe herdeiro Maximiliano ficou imediatamente apaixonado por Nenê. Porém, apesar de ser uma família muito rica, o rei da Baviera considerava que os Turnentaxis eram de baixo escalão, não eram adequados para se casar com Nenê. Mas graças à insistência de Ludovica e à intervenção de Sissi como imperatriz, eles finalmente conseguiram se casar. Ela buscava incansavelmente bons casamentos para suas filhas, e infelizmente, exceto no caso de Nenê, todas as uniões que ela formou foram infelizes e até desastrosas em alguns casos. A sua filha Maria Sofia se tornaria rainha depois de se casar com o príncipe herdeiro das duas Sicílias, Francisco II, sendo que esse casamento levou 10 anos para ser consumado, com infidelidades por parte de Maria, que teve até uma filha ilegítima. A sua filha Matilde casou-se com Luís de Borbón e duas Sicílias, conde de Trani. O casamento foi infeliz quase desde o início. Luís se refugiava no álcool e acabou se suicidando. Quando o rei Luís II da Baviera pediu a mão da sua filha mais nova, Sofia, Ludovica ficou muito feliz. Porém, depois de adiar a data do casamento, Luís acabou por cancelar o compromisso. Então, ela ficou inclusive mais decepcionada que a própria filha Sofia e apressou-se a procurar outro candidato, Fernando de Alençon, neto do último rei da França, que apesar de haver se esforçado, não a fez feliz e até a trancou em um hospital psiquiátrico. Alguns filhos homens de Ludovica tiveram um pouco mais de sorte. Apesar de seu filho Carlos Teodoro ter se casado com uma prima por amor, e esta ter falecido durante o parto, deixando-o viúvo e com uma filha recém-nascida, Ludovica conseguiu arranjar um segundo casamento para ele, que dessa vez seria longo e feliz, com a filha de Miguel de Portugal, aquele que foi o primeiro e único grande amor da vida dela. O mais novo dos seus filhos, Maximiliano Manuel, se casou com a mulher que amava, Amália da Saxônia. Eles tiveram 3 filhos e foram muito felizes. Após 60 anos de casamento, o Duque Maximiliano morreu em 15 de novembro de 1888, após sofrer vários derrames. O seu funeral foi assistido por uma grande multidão de pessoas, tanto do povo quanto da realeza, incluindo o seu genro, o imperador Francisco José, e o príncipe herdeiro Rodolfo. Sissi não compareceu ao funeral do pai. Ela estava na ilha de Corfu, na Grécia. Maximiliano e Ludovica nunca tiveram um casamento feliz e nunca se amaram. Ela confessou às netas que seu marido só começou a ser um esposo mais atencioso e afetuoso com ela depois de comemorar as suas bodas de ouro. Foram 60 anos de uma vida conjugal desastrosa que transformaram Ludovica em uma mulher triste e amargada. Dizem que ela era viciada em morfina para aliviar suas dores reumáticas. Mas ainda assim, ela foi uma mãe e avó carinhosíssima até o fim dos seus dias. E sempre que alguns dos seus filhos precisasse de amor e compreensão, ela estava lá para consolar e trazer a paz e a força que mantinha aquela grande família unida. E infelizmente Ludovica teve que chorar a perda da sua querida filha mais velha, Helena, que faleceu de câncer de estômago. Ela passou seus últimos anos de vida rodeada pelos seus cães, que ela tanto amava. Eles tinham uma total liberdade de se movimentar pelo palácio. E bem no início de 1892, aos 84 anos, ela adoeceu de uma pneumonia da qual não conseguiria se recuperar. Morreu em 26 de janeiro daquele mesmo ano em Munique, cercada por todos os seus filhos, menos a imperatriz Sissi, que não compareceu ao enterro da sua mãe, porque preferiu ficar ao lado da sua filha Maria Valéria, que estava no final da sua primeira gravidez. Apesar de não ter sido um casamento feliz e que durante a vida eles estiveram separados e distantes um do outro, Ludovica e Maximiliano descansam juntos na cripta da igreja de San Quirino, o mesmo lugar onde muitos anos antes eles haviam se casado. Ela foi a última dos 12 filhos do rei Maximiliano I a falecer.